amigas, como é que vocês estão? Seguinte, gente, mais um episódio da nossa saga de Glow Up está oficialmente começando. E hoje eu decidi vir aqui compartilhar com vocês a minha rotina matinal. Desde o começo desse mês que eu realmente decidi que esse ia ser meu mês de mudar a minha vida, tentar evoluir, eu venho tendo uma nova rotina. Hoje em dia, as minhas manhãs são os momentos mais de boa do meu dia. Realmente não tem muita coisa que eu tenho que estar fazendo. Por esse motivo, eu decidi que as minhas manhãs é o meu momento de eu cuidar de mim em todos os aspectos possíveis, tanto no físico quanto no mental. Eu confesso que nos últimos meses eu venho meio que negligenciando essa parte da minha vida. Como eu tava tendo faculdade, um monte de coisa que eu tinha que resolver, tava muito corrida a minha vida, eu meio que acabei esquecendo de ter esses momentos de autocuidado na minha rotina. Só que de verdade, amigas, ter hábitos que são positivos muda muito a sua qualidade de vida. Eu sei que normalmente o positivo não é o que a gente quer seguir no momento. É óbvio que eu ia curtir muito mais acordar hoje umas 10 da manhã e ficar na minha cama o dia todo bem de boa. Mas no fim do dia, eu sei que se eu realmente fizesse isso, eu não ia me sentir bem comigo mesma. Um terço do quão bem eu me sinto seguindo essa minha rotina. Eu achei que ia ser legal incluir esse vídeo na nossa saga de Glow Up, porque eu sei que muitas de vocês também não estão tendo aula, estão mais de boa. E é o que eu digo e repito, você nunca vai se arrepender de investir em você. Então vamos ter sim uma rotina onde a nossa meta é focar no nosso bem-estar. No momento são 7h50 da manhã, já fiz o meu ritual matinal, já fiz a minha skincare, meu dia já tá organizado, o dia já pode começar. Na real, só falta uma coisa. Desculpa, amigas, mas eu não consigo entender as pessoas que não tomam café da manhã. Eu vivo pelo café da manhã, meu dia só realmente começa depois dele. Ultimamente eu tô tentando ser mais saudável, porque esse ano uma das coisas que mais teve glow down na minha vida foi a minha alimentação. Eu já venho tendo os impactos negativos disso, então vamos fazer algo mais fitness, mais saudável, e também depois eu tenho que malhar. Eu tinha marcado de ir com a minha mãe jogar tênis, mas o dia tá péssimo, tá chovendo, tá nublado, já vi que não vai rolar. Então eu acho que eu vou colocar minha roupa de academia e fazer alguns exercícios aqui em casa mesmo, só por descargo de consciência mesmo, mas antes, café da manhã. That's the way every day goes, every time we have no control, if the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes, halfway on a slow move, it's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south. Up north, it's getting cold soon. The way it is, we're on land. So I'm someone to hold true. Keep you cool when it's still alive. Won't let you down when it's all ruined. Just the same way you showed me. Showed me. You showed me love. The glory from above. God, my dear, it's all down. Hoje tá pago. Confesso que hoje não rendeu muito, mas antes feito do que perfeito. E enquanto eu tava tomando meu café da manhã, eu tava assistindo alguns episódios de Sex and the City. Foi o que eu disse a alguns vídeos. Toda mulher, em algum momento da sua vida, tem que assistir. Rola muita identificação ali em questão de relacionamentos, amizades. Ai, eu amo. E uma coisa que eu tava pensando enquanto eu tava assistindo, é que basicamente Sex and the City acompanha a vida de 4 amigas, todas com uma personalidade muito única, o que eu acho muito legal. Mas o que eu acho mais legal ainda é que essas amigas estão na casa dos 30 e poucos anos. Elas estão, tipo, nossa, vivendo a sua melhor vida, saindo, conhecendo gente nova e tudo mais. Eu sei que talvez vocês olhem e pensem, tá, e daí? Mas eu sou uma pessoa muito ansiosa. Então, a minha vida toda, eu tive a sensação de que eu estava atrasada. Como se a vida fosse uma corrida e eu tinha que estar a todo momento ali, seguindo passo a passo. Eu comecei a faculdade com 17 anos. Hoje em dia, na minha sala, tem gente até de 56 anos começando a faculdade e está tudo bem. Mas na minha cabeça, no ensino médio, se eu não começasse a faculdade com 17 anos, eu ia ser uma pessoa que falhou na vida. Eu sei que a sociedade bota muito essa coisa na gente, sabe? De que a gente realmente tem que seguir um passo a passo. Terminar a faculdade, se casar, ter filhos e tudo mais. Sendo que a vida não é isso. A vida tem que ser vivida. Nunca é tarde de você estar começando algo novo e eu super boto fé de que tudo acontece por um motivo. Então, talvez, você esteja passando
passando por uma situação de que, poxa, você quer começar a fazer aquela coisa, mas no momento você não pode, não tem condições, sei lá, não desista. Se não foi no momento, talvez seja porque tem que acontecer quando tem que acontecer. E de verdade, amigas, nunca, nunca, nunca aceite menos porque você tem a idealização de algo. Eu, no finzinho do meu fundamental, começo do ensino médio, eu tinha muito essa idealização na minha cabeça de que eu tinha que viver um romance de ensino médio, igual nos filmes e tudo mais. Então eu acabava diminuindo muito o meu nível só porque eu tinha que viver essa coisa que eu idealizei na minha cabeça. Isso é algo que nós, meninas, mulher, temos que tomar muito cuidado, ainda mais em questão de casamento. Foi o que eu disse, tem toda aquela coisa que até uma certa idade você tem que estar casada com filhos, mas não. Resumindo tudo, viva a sua vida, seja feliz e que se dane o que as pessoas vão pensar. Já são 9 da manhã e como eu acabei de malhar, tô toda acabada. Vamos ter um momento de autocuidado, tomando um banho, lavando o cabelo e se arrumando pra esse nosso dia. Terminei de me arrumar, já tomei meu banho, já fiz a minha maquiagem, já arrumei meu cabelo e eu já escolhi o look do dia. Tô usando uma saia com essa blusa de manga longa e depois eu vou colocar a minha super jaqueta por cima desse look. Enquanto eu tava terminando de me arrumar, chegou aqui em casa as minhas coisas da Shein. Nada nesse mundo me dá mais endorfina do que quando os meus pacotes da Shein chegam. É uma felicidade genuína que só quem vive sabe. E eu vou fazer um mini haul aqui de algumas coisas que chegou. Começando pela bota que eu vou usar hoje, que é a coisa mais Givônica que eu já vi. Olhem que bota mais linda. Ela é tipo uma cópia daquela bota da Givenchy que tava super trendy. Eu particularmente acho esse estilo de bota muito único. E como tá no inverno, eu tava necessitando de uma bota assim, sabe? Algo mais cano longo, que eu sei que eu vou usar bastante. Por o salto dela ser assim, não ser tipo salto fino, é muito mais confortável. Também chegou esse terno aqui. Inverno que tá ultimamente, saí à noite. Tô com o meu topzinho de manga longa, não tá mais dando. Então eu acabei levando esse terno, que ele é bem festa. Eu tô vendo ele aqui e eu tô achando ele muito lindo. Esse glitter, tudo isso, tô apaixonada. Sexta que vem é ele que eu tô usando. Honestamente, da Shein foi só isso mesmo que chegou. Dessa vez eu não acabei levando muita coisa, só realmente o que eu estava necessitando. Mas a minha mãe tava viajando e na viagem dela, ela acabou comprando algumas bolsas e ela me deu duas. Uma é essa aqui de lacinho. Eu achei ela muito diva, acho que combina bastante usar ela quando você vai sair. A única coisa é que aqui só cabe realmente o gloss, mas vale a pena pelo look. E ela também me deu essa bolsa que também tem um lacinho, mas é mais casual, sabe? Ela é mais básica, então você consegue usar ela em diversos looks de dia a dia. E no momento são 10h05 da manhã. Uma coisa que eu venho cuidando muito nesse mês, ultimamente, é ter um momento no meu dia que eu realmente foco no meu glow up. Óbvio que todos os dias eu tô fazendo algo pelo meu glow up, como meus pequenos hábitos, meus rituais matinais, minha skincare e tudo mais. Só que eu gosto de ter um tempo de realmente cuidar do glow up da minha vida. Então esse meu momento da manhã, normalmente, é o momento que eu cuido mais em evoluir a minha mente, em estudar, em ver como eu posso ser uma pessoa melhor e tudo mais. O momento da minha vida em que eu realmente comecei a gostar dessas coisas de ai, ter glow up, de se tornar a sua melhor versão, foi em 2021. E desde lá, eu sei que eu tive uma evolução absurda. Eu tenho muito orgulho de mim em ver toda essa minha caminhada e tenho muito orgulho também da minha versão de 14, 15 anos, que decidiu mudar de vida, evoluir. Hoje em dia, eu sinto muito o impacto positivo das consequências da minha antiga versão. Isso é algo que eu desejo ter a minha vida toda. Todos os anos, estar feliz pela minha antiga versão e por tudo que ela fez. Uma das coisas que eu acho que mais me ajudou a evoluir, ainda mais na minha adolescência, você realmente não tem muito conhecimento, foi o fato de que eu lia muito. De verdade, gente, ler nunca vai ser só um hábito na minha vida. Porque ler mudou a minha vida, com todos os ensinamentos, tantos conhecimentos, tanto conteúdo que todo mundo devia ter acesso. E isso realmente ajuda demais no seu glow up mental. Só que esse ano, eu confesso, eu não estou lendo tanto. No momento, eu não tô lendo nada, eu não tenho que ler. Então, como já são 10 da manhã, o shopping já tá aberto, eu acho que eu vou dar uma passada lá. Ver se eu acho algum livro, alguma coisa que pode me auxiliar nessa minha jornada de glow up. I'm in a getaway car,
left you in a motel bar, put the money in a bag and I stole the keys. That was the last time you ever saw me driving the getaway car. We were flying, but we never get far. Don't pretend it's such a mystery. Think about the place where you first met me, riding in a getaway car. There were sirens in the beat of your heart. Should've known I'd be the first to leave. Think about the place where you first met me, riding in a getaway car. I was crying in a getaway car. I was dying in a getaway car. Said goodbye in a getaway car. Riding in a getaway car. I was crying in a getaway car. I was dying in a getaway car. Said goodbye in a getaway car. Amigas, eu estou de volta e o escolhido de hoje é esse aqui. Honestamente, eu olhei a capa, vi rosa, achei bonitinho, fui ver como é que é por dentro e veio essa página aqui nesse específico capítulo. Imediatamente eu achei que é um sinal do universo tentando me dizer algo, então eu levei. Eu acabei passando no Starbucks, que inclusive, se você nunca pediu a bebida de pitaia deles, uma rosinha, amigas, peçam. Eu mesma nunca tinha tomado, achei muito bom. Mas enfim, enquanto eu tava no Starbucks, eu comecei a ler. Ainda tô bem no comecinho do livro, mas eu já estou amando. Eu acho que uma dificuldade que eu tinha muito em ler coisa de autoajuda é que normalmente o autor que faz ele tá pensando em um público mais adulto, mais velho. Então acaba sendo uma linguagem mais formal, algo que nós jovens que passamos o tempo todo no TikTok não estamos muito acostumados. Mas isso aqui é o tipo de livro de autoajuda que eu gosto, porque é uma linguagem muito mais boa, mas ainda assim fala de assuntos importantíssimos e tem bastante ensinamento. Ah, como eu não sei ir no shopping e não passar em uma lojinha de cosmético, eu acabei levando algumas coisas. No meu TikTok, eu tava vendo muitas pessoas falando muito bem da Visela, então eu decidi testar o blush deles e esse gloss aqui em color, porque honestamente, gloss nunca é demais. Eu tava bem afim de um gloss assim, sabe? Em color. Nossa, e esse aqui ainda tem gostinho de chiclete. Já amei isso aqui. Eu também acabei levando esse rímel da Dylos, o volume russo, porque ultimamente eu não tô gostando dos meus rímeis. Eu vou testar ele e ver se eu gosto ou não. Também acabei levando esse esmalte. Eu não sei se vocês conseguem ver muito bem, mas ele é cheio de glitter, um rosinha, bem na vibe que eu gosto. E por último, eu acabei levando isso aqui, Biofenac. Não sei se vocês estão acompanhando, mas tava bem falado no TikTok, porque ele ajuda a fazer seu pé não doer. Realmente, gente, eu uso bastante ele. Eu sou uma pessoa também que usa muito salto. Quando você passa isso aqui, você não sente dor. Você nem sente seu pé, no caso. É muito efeito analgésico. Mas eu também não vou falar que ele é perfeito. Pelo menos comigo, não aguenta a noite toda. Se você usa salto o dia todo ou a noite toda, é bom você levar ele na sua bolsa e ir retocando ao longo do tempo, porque depois de um tempo o efeito passa e você sente dor do mesmo jeito. Daqui a pouco eu já vou almoçar, minha manhã já tá acabando, mas como eu ainda tenho um tempinho, eu acho que a melhor forma de terminar essa minha rotina é tendo um momento de fazer algumas manifestações. Eu acho que eu já cheguei a compartilhar isso com vocês, mas caso você não tenha visto, eu tenho um hábito que de tempos em tempos eu gosto de anotar nesse meu caderninho, que é o meu caderninho de manifestação, como eu imagino a minha vida. Falando exatamente como eu tô afim de que ela seja, falando como se eu já tivesse tudo que é os meus objetivos, as minhas metas hoje em dia. Eu amo fazer isso como uma forma de motivação e também uma forma de eu ver a minha evolução. Eu tenho essa página que eu anotei algumas das minhas metas e a minha meta aqui no final falava que meu objetivo é ter 10 mil no TikTok. Hoje em dia eu tô com quase 900 mil lá. Então é muito legal ver as minhas conquistas, sabe? Que os esforços que a gente tem no nosso dia vale a pena. Então é isso que eu vou fazer nesse momento, manifestar um pouquinho. Called you a lying cheater. You search in every maiden's bed for something greater. Baby, was it over when she laid down on your couch? Was it over when he unbuttoned my blouse? Come here, I whispered in your ear in a dream as you passed out. Baby, was it over then? And is it over now? Minha
minha nova vida já está anotada no meu caderninho. Também tava assistindo uns vídeos da Wizard Liz, que é a minha mãe. Eu amo os vídeos dela, me ajuda muito. Ela é uma pessoa que toda vez que eu tô me sentindo mal, tô com a autoestima baixa, ela dá um jeito de me fazer se sentir bem comigo mesma. Eu genuinamente acho que é esse tipo de pessoa que a gente tem que seguir na internet. Pessoas que genuinamente nos motivam. Eu amo o conteúdo dela. E é essa minha rotina matinal, amigas. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no meu canal e me seguir no Insta, que é @raikamia. O link está aí embaixo. E eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau! Beijos!